E temos aqui o nosso apartamento na linha, aqui em Espanha. E vamos lá ver aqui o nosso apartamento. O senhor já está a meter a marcar ali o código para sacar a chave. Estamos aqui no 7º A. Acho que o nosso é o primeiro. Está feito? Vamos lá. Abre lá. Apartamento de estreia novo, não é teu? Ah, acho que é logo o primeiro. Acho que é o primeiro. É logo assim, para não andares muito com as malas. Para não andares muito, e o Cida vai entrar no apartamento. Agora tem que levar ao colo, anda cá, Lucília. Ah, quieto. Não é? Não vais parte da praxe? Agora quer ver que não é isso? Vamos alguma dificuldade. Manter o suspense. E agora o Cida abriu a porta. E entrou. Máquina de lavar roupa! E máquina de lavar roupa. E tem uma salinha. Sabe com o menino, com o G, na V. Não acuste com o menino, é tudo à grande. É tudo à grande. Diga a grande que é. É a grande. Só foi uma fortuna esta casa. Foi uma fortuna. O senhor estava a escolher tudo. Olha, sabe que tem benzinho. É tudo à grande. É, com a cama psicadélica. É isso. Aqui toda a coisa. Há aqui mais quartos. Tudo arco-íris, eu até vou explicar qual é o quarto. Esse grande é meu. Aquela cama grande. Ah, filho, esse é meu. O resto pode escolher o que tu quiser. Quem é aquela cama grande que precisa? Não, não, ele gosta de se rebolar para todos os lados. É meu. A Lucília, não abre, é só para entrar o ar. Vocês não sequer têm sol, hein? Não tem sol, hein? Não, as portadas não abrem. Ah, são bem metidas nessa para coisa, só para, são lacradas. Mas se parece que tem uma varanda aí ou não tem? Ou não é varanda? Tens, podes abrir para tomar ar. Ah. Mas de resto não é nada a abrir. Ah, pô, está lacrado, não é? Pois está lacrado. Ah, pois fecharam, não, mesmo, não. Fecharam mesmo para coisa. Mas está no vaso ali fora, como é que vou regar o vaso? Então deve ter sido de outra maneira, não sei. Não quer estou para cheirar. Pois, de metal e coisas, não estou ok. Olha, vamos puxar. Deixa eu logo se ver depois. Está bom. Olha, é bonito, senhora. Ah, viu lá, pelo menos acertou uma vez. Disse logo que está a última, que é porra. Então, é, vamos a comer bastante. Isto vamos agora, estamos ali no fim asiático, foi que nem os abates. E a casa de banho. A casa de banho também é bonita. A casinha de banho. Parabéns. Casinha de banho, é? Muito obrigada. Lucila, está ruim. Agora, como é que é? Melhor fica nesta ou fica nesta? Ela escolhe. Acho que as escolhe as duas, vai mudar. Tem que escolher. É uma noite em cada uma. Ele está onde? Então está também a investigar. Está a ver os canais que tem televisão? Está? Não. Eu não vejo. Ele foi para onde? Ah, está aqui. Ai, nem penso. O que ele está a ver? Está a ver? Ah, está a ver se a Lucília fazia, se servia a comida por aí. Não. Sim, senhora, um dia, sim, senhora. Tem alguma coisa portinhola. Mas já está aqui, abre. Ah! Já percebi. É para o lado? É. Levanta-se aquilo e elas correm para o lado. Pronto, já percebi. Pronto, agora já pode ver. Então vamos lá agora ver depois desta azáfama. Não, diz que fica nos dois, uma noite cada um, que é para chegar, vai ficar. Não, não vai sujar as duas camas. Bom, então vamos lá entrar outra vez, que isto foi muito à pressa. Vamos lá ver coisas importantes do apartamento. Temos aqui em inglês. Wi-Fi tal, password não interessa para vocês verem. Tal, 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 botão, não sei quem, tal, tal. Para 10 horinhos, pronto. Então o apartamento, como vocês viram, voltei a entrar. Porra, esta porta está bem fechada. Bom, temos ali a porta da rua. Subimos estas escadas e fomos para aqui para o apartamento. No caso, qual é o número? Não tem o número, mas é o primeiro logo. É o primeiro apartamento. Assim que estamos aqui em casa, temos aqui a pendurar a roupa. Para atender o coiso, atender o vidro porteiro, móvelzinho, a entrada, aqui o vidro, aqui com o G
o Almas Adventures, hein? Almas Adventures, a bateria estava vazia, mas agora está cheia. E para este lado, rodando para o lado direito, tudo para o lado direito, temos a nossa sala. Sala, temos ali um aquecedor, temos a mesa com 4 cadeiras, um sofá, ali com a parte para esticar o pernil, para estarmos ali bem relaxadinhos, aqui a televisão, e aqui a parte da rua, temos ali uma escola à nossa frente, não sei se está aqui lugar ou não para estacionarmos, mas já vamos ver se está lugar ou não. E aqui deste lado, uns livrozinhos, o aparelho aqui da Livebox, epá, é tipo o meu daqui. Aqui qualquer coisa, o que é que chama isto? Que livros são estes? Lá ver. O que é isto? Grande Enciclopédia La Rouesse. Propagador. Que coisa. Então, qual é o livro? Enciclopédia. Enciclopédia, ok. Reis Angélica. Da Living Room. Da Living Room está vazio. Pois, ok. Pronto. Não há nada aqui nesta caixinha. Isso quer dizer o quê aí? O quê? Sala de estar. O que é que temos aí? Sei lá, temos aqui um tapete, há uma mantinha para tapar, olha lá. Ou temos um cestinho com uma mantinha para taparmos quando estivermos aí com frios. Sim. Aí. Deve estar mesmo aqui sentada, a bater o queixinho com frio. A bater o queixinho com frio. Temos ali uma lâmpada para iluminar. Temos aqui a zona de serviço para a cozinha, para poder servir aqui a comida. Não sei quem é, cá não. Para a direita. Temos a cozinha, temos aqui a esfregona e o balde, um frigorífico da massa da marca Ice Cool. Está desligada a luz, não dá a ligar a luz, uma delas pelo menos. E agora temos aqui na arca, está vazia, a parte de cima. Não, ainda temos... não pudesse nada, queria que tivesse água. Não, podia estar aqui umas cervejinhas, umas coisas, não está nada. Um leito caldo, não é, meus amigos? E aqui temos mais o quê? Mais umas coisitas para ali. O que é que porra é aquela? Açúcar? É açúcar, é? Não é uma coisa qualquer que é isto. Ah, só é molhos para coisa, para qualquer coisa. É, molhos. É molhos. Ok, não interessa. Ora, da Philips, utensílios. E aqui desta marca, não sei dizer o que é isto, marcas que tenha. Ok, isto aqui é o quê? É Pover. Isto é a marca Pover. É Pover. Agora é Pover. É Pover, ok. Temos aqui mais uma mesinha que é de apoio. Se abre-se aqui, deve ser uma coisa para baixo para trancar. Sim, tem. Okay, mais para ela não caiu já. Não, ainda cana caiu. Temos uma máquina de lavar da Ice Cool e uma aquecedora GOT que se dava. E aqui os utensílios, lava-louças, aqui a placa elétrica. Oh, e aqui temos os macaquinhos da Lucy da Rocha. Vamos ver isso amanhã. Vejam também aqui o vídeo, está um link na descrição. Ali temos o espelho, continuando para a direita. Sempre para a direita rodando, temos aqui um dos quartos. Vamos ver onde está aqui a luz. São três quartos. Temos aqui a caminha. Caminha da menina. Ou de quem tem aqui? Da menina, este é do menino. De quem é? Os árticos, tem uma janela, mas agora está fechada, está ali. Isto é aqui para uma rua lateral. Candeeiro. O que é que temos mexendo nas toalhas? Um guarda-fato. Temos ali um. Foste tu, Kevin. Atirador. Foste tu que estiveste mexendo nas toalhas? Eu tenho mais umas mantinhas quentinhas aqui. Mantinhas quentinhas. É uma ou outra. Mantinhas quentinhas. Continuando para a direita, temos aqui a casa de banho. Casa de banho, temos o bidé. Tal, tal. Agora para suja. Secador. Temos aqui nada. Está vazio, não está? Está vazio. Já o banho. A banheira, com o tapetezinho lá por causa de onde escorregámos. Chuveiro. Mais, continuando para a direita. Para a direita temos o quarto de casal. Quarto de casal, estão a ver o quarto de casal. Vamos já fazer agora aqui o thunder, aqui a imagem de fundo para o vídeo. E está bom. E agora aqui no móvel temos, está vazio, e temos mais umas mantas, um ferro. Temos mais uma para meter a tábua. Ok. Uma luz, outra luz. Aqui uma janela aqui deste lado. Outra janela deste. E acabando por terminar para a direita. Temos outro quarto que já tem um inquilino. Que já está aqui já a ocupar. E temos ali um candeeiro.
E aqui o guarda-fato e a respectiva janela daquele lado. Pronto. Então, parece que está feita a visita guiada aqui das instalações. O que é que achaste agora? Primeiras impressões, o que é que achaste disto? É bonito. É bonito? É. Pronto. Isso que é preciso. É bom. Não esqueçam de ver o vídeo amanhã aqui de Gibraltar. Temos aqui o que é isto. Isto aqui não é de Gibraltar, é outra coisa. Mas temos ali Draper Rock Map. Temos aqui as coisas que vamos ver amanhã, em princípio. Vamos lá ver se conseguimos ver tudo. Temos o dia todo. Bem, então, logo fazemos depois o vídeo que depois temos dormido aqui. Então, até já. Fiquem aí. Então, como é que foi o apartamento? Não, o apartamento foi bom. Nós ficámos. Pronto, o Wi-Fi é que estava um bocado fraco. Mas fora isso, o resto correu tudo bem. O Wi-Fi é muito, muito fraquinho. Não consigo fazer uma live, mas enfim, é o que temos. De resto, tudo impecável. E podem ficar, está aí o link na descrição. Muito obrigado por assistirem no próximo episódio, porque nós também não. Da Serra de Nevado, por Londres, por Gibraltar, aqui na Ilha Terceira, nas Berlengas.